E fala, molecada, Geração Gamer chegando e começando já logo de cara o segundo jogo das semifinais da UEFA Champions League, 0-0, primeiro confronto. Agora o segundo, a gente tem que vencer o Sporting de Portugal. Os caras fizeram história para chegar nessa semifinal, inclusive com os jogadores atravessando uma placa ali do chão. Mas vamos que vamos, cara. Esse jogo promete, em busca da terceira final de Champions da carreira do Getúlio Ramos. Ele que venceu uma e perdeu outra o ano passado, ainda com a camisa do Real Madrid. Será que vai dar bom? Será que vai dar ruim? Deixa aí nos comentários antes de assistir. E se é novo no canal, já se inscreve, taca esse dedão no botão de notificações para não perder nenhum dos dois episódios todos os dias, seja de experimentos ou de séries com o zagueirão e também aqui com o nosso goleiraço Gera. E vai lá, mano, detona, explode, arrebenta esse botão do like. A cada like é mais um milagre do nosso arqueiro, que tá preparado para fazer história e mais uma Champions, uma grande decisão. Bola rolando, é jogo fora de casa, é em Portugal. E o Sport começa no ataque, aí João Mário, levantamento, Éder Militão corta no primeiro pau, a sobra ainda é do clube português. Vem com o João, vai encarando o primeiro, rola pro meio aí com o Lucas Dias, tentou passar, não passa, é bola que o Real Madrid retoma e vai partir pro contra-ataque, hein? Lança o Benzema, cara, ele tá sozinho, a bola chegou, vamos lá Benzema! Ele desperdiça! Excelente chance de contra-ataque, a gente já mostrou que estamos preparados pra ter essa bola. Olha o Benzema, velho, não pode, não pode perder um gol desse. Mas na cobrança do escanteio tem o quê? Tem Gabriel Martinelli abrindo o placar pro Real Madrid. É bola na rede, é 1-0. O time vai que vai, molecada. Olha aí o replay, bola pelo alto. Sobrou ele, carimba. 1-0 pro Alá Madrid. Essa eu vou deixar no replay, mano. Essa eu vou deixar no replay. Olha o Sport chegando pra fazer o gol do empate, o domínio, a batida, ela explodiu na trave, bateu nas costas do Gera, não foi gol, é escanteio. Clube português não é bobo nem nada, Nuno Mendes preparado, 29 minutos, marca o sinalzão ali, primeira etapa, vem bola, João Mário pega a sobra, ainda com o Sport tentando, primeira bola, Gabriel Martinelli desarma e respira o Real Madrid. Aí tabelinha, Lucas Dias pro Pedro Gonçalves, meu Deus, rola essa aí que eu ia bater pra frente, ele não faz, olha a batida, travado, travado o cabeludo ali, é escanteio pro Sporting, o segundo, Nuno Mendes, sempre ele na bola parada pro time português. Preparou ali, olhou pra área, muita demora na cobrança, agora sim, vai tirando a defesa do Real. E a nossa chance de ampliar o placar aí na segunda etapa veio com ele. Karim Benzema perdeu mais um. E olha a bola na ponta, Pedro Gonçalves dominou, tentou o giro, dois na marcação, tiram, mas é lateral para os caras. O Sporting vai tentando, vai buscando de todas as formas o gol do empate. O jogo é perigoso demais. Aí o João Mário com Pedro Gonçalves. Vai novamente olhando para a área para tentar o cruzamento. Muito marcado, ele consegue o virou e cruzou para o Inácio de cabeça. A gente só acompanha, é tiro de meta. Tem mais Sporting, agora com zagueiro no ataque também, mas olha a bola de escape, hein? Vai lá, Benzema, lança o Vinícius, tem jogador passando na beirada. É pra matar o jogo, Gabriel Martinelli! Ô, Martinelli, o Real pega de volta. Vamos ficar de olho, esse segundo gol tá madurinho, madurinho. Gabriel ainda com ela, levantou pra matar, Benzema! Não foi ele! É o Casemito! É gol do Real Madrid! Pela segunda vez seguida, finalista da Champions League 2028-2029. O Real agora vem em busca de mais uma taça. O maior campeão de Champions League mostra o peso da camisa, vem aqui em Portugal e faz 2-0 no placar.
Casemiro quer fazer história, teve a chance do terceiro gol, o passe do Marcelo, a bola de primeira, mas pegou mal demais. E olha só, rapaziada, capitão, hein? Getúlio Ramos vira capitão do Real Madrid pra levar o time à grande decisão de mais uma Champions. Aí os caras brigam, já tocam lá na frente, vamos acompanhar essa jogada, é o último lance, sai daí, doidão. Ah, mano, vai acabar, dá mais um ataque, manda pro Gera, vamos lá, briga aí, mano, pra gente tentar o nosso fim de papo. Capitão Gera e Modric vibram demais, 2-0, o Sport lamenta, mais uma excelente campanha do clube português. E já sabemos o nosso adversário na grande decisão, hein? O Tottenham eliminou a Inter de Milão, então temos Real Madrid versus, mais uma vez, um time inglês. Da última vez foi o Chelsea, não deu bom, agora é o Tottenham, 26 anos de idade, 89 de overall, ele busca chegar nos 90 e quem sabe o título da Champions pode nos dar a possibilidade, finalmente, de ser eleito o melhor jogador do planeta, cara. E vamos, que aqui não dá pra descansar. Vamos jogar os 3 últimos jogos da La Liga. Estamos na liderança, 78, 78 e 78 pro terceiro lugar também. Tá disputado até no talo. Estádio Alfredo Di Stéfano para enfrentar o Lanterna. É duelo do líder contra o Lanterna, mas vamos lá, véi. Sem nada de bobeira, respeitando sempre o adversário. O negócio aqui é somar os 3 pontos e seguir na liderança. Tá na rede, tá na rede. Brinca com nós não, mano. Luan Cândido, mais um brazuca chegando aí ao Real Madrid e recebendo a bola para fazer 1-0 no placar. Grande jogada aí do Barata, que deu de calcanhar pra ele fazer o gol. Tá de brincadeira não, mano, agora é a vez do Barata, 2-0, 28 minutos, o Real Madrid vem atropelando o Lanterna, já rebaixado aí pra segunda divisão, Granada. Tá de brincadeira não, é início do segundo tempo, Luca Barata novamente, atropelando com tudo, na moral, sem maldade, só na vontade, 3-0 Real Madrid, 4-0, 4-0 pro Al Madrid, Luka Modric tabela, vem bola de pé em pé, o toque pro meio, o Barata mete o hat-trick e o quarto do Real Madrid. Vai acabar a partida, é 4-0 pro Real Madrid, 1 minuto apenas de acréscimo. Vamos correr, vamos lá, mano, acredita. Mandar essa pro meio, Getúlio Ramos deixou ela passar, brigou, ganhou, tocou pro Barata, pede o calcanhar, vamos, Barata, vai, vai, vai! Espalma o goleiro! Getúlio Ramos querendo fazer o primeiro gol dele com a camisa do Real Madrid. A gente foi pro ataque só pra zoar mesmo, né, cara? Era o último lance, não tinha chance de contra-ataque e, além de tudo, a gente tá vencendo por 4-0. Aí tem a cobrança do escanteio, o goleirão sai socando, defesa afasta esquisito, volta com o Real, o Gera pediu, dominou, mandou de primeira, mais um escanteio, mas fim de papo, 4-0, Granada rebaixado e o Real Madrid segue líder. Vamos dar um confere aí nos adversários, né, mano? Real Madrid 4-0, cadê o Barcelona? Atlético 1-0 no Valência e o Barça 4 no Rayo Vallecano. Segue tudo igual agora, meu irmão, a última rodada. É, a última. Eu achei que era a penúltima, nada. Última rodada, a gente precisa vencer para garantir o bicampeonato. Em caso de empate, vamos ter que secar o adversário. Derrota, a mesma coisa. Bora pra cima do Rayo Vallecano, sempre respeitando o adversário, a gente só precisa de 1-0. Aí o Gera atrás do Varane, mano, muito concentrado, tem o Militão aí atrás dele. Time do Real Madrid aparece na tela, concentradíssimo. Vamos ver na Real, vamos ver se dá o bicampeonato espanhol. O Getúlio, mano, pode ser sua última passagem aí no Real Madrid, sua última temporada. Então vamos tentar fechar ela com chave de ouro. Após essa partida tem a final da Champions League, aí tem mais emoção ainda. Autoriza o árbitro, bola rolando, vamos pra dentro do Rayo Vallecano. E tem bola aí com o Martos, já tocou pro meio, Trejo, Oros, vai bater, tentou, não consegue, abre jogada de víncula pro Oros, experimenta mesmo caído e a bola passa perto do Gera.
Advíncula chegou, levantou, bola sobrando pro plano, dominou, bateu, travou em cima do Varane. E o Real Madrid manda uma aí pro Getúlio Ramos, que já devolve lá pra frente. Só que ainda tá com o Rayo Vallecano. Oscar Plano ganhando todas ali no meio campo, segue na vantagem, olha a bola na cara do gol! É gol! É gol! Gol do Rayo Vallecano, Aimar Roros! A zebra vai acontecendo, aqui não tem reset. Se você é novo no canal, já fique sabendo. Quem é mais antigo, comenta. Aqui não tem reset, mano. Caraca, velho, olha a falha do sistema defensivo. Bizarro, né? O juizão deu vantagem, o cara seguiu no lance e meteu ela pro Aimar. Quase, quase que o Gera pega, mas a queima-roupa, uma paulada. Oros dominou, tocou com o Trejo, aí o plano vai bater, não bate, volta com o Oros. Segura a bola no ataque, o Rayo Vallecano, segue o lance, olha a bomba, 2-0. Me pegou no contrapé, é gol do Rayo Vallecano Loa. E se liga no terceiro gol, vai sair, ele girou, ele mandou pra fora. Perderam o terceiro gol, tá tudo aberto ali na defesa. Agora a vaca foi pro brejo, mano. Nada tá dando certo pro nosso time. Tudo errado, uma goleada do Rayo Vallecano, o Real Madrid se atirando no ataque, não era pra ser diferente, mas olha essa, velho, a gente mergulhou na bola, passamos pertinho, mas o chute ainda tocou na trave antes de entrar, toda a finalização dos caras tá saindo, o gol tá difícil de pegar. E é isso, ó, vai acabar o jogo só se o Barcelona e o Atlético perderam seus jogos, se em caso de empate já era, não dá pra gente. 5 minutos de acréscimo, tá 3-0 pro Rayo Vallecano. Jogadores tocam bola, vão gastando tempo. O jogo da vida deles, mano. O Real Madrid entrou, parecia ser concentrado, todo mundo ligado no lance. Não foi assim que aconteceu. Primeiro gol de bobeira, o jogador não acompanhou a jogada, fizeram 1-0. Depois o segundo e o terceiro já com o time completamente exposto. Aí vem o Real Madrid, o Getúlio Ramos corre pra área, pediu essa. Meu Deus, olha o cruzamento que os caras mandam. É pra perder a cabeça. Vai lá, fim de papo. Real Madrid não foi campeão, não foi bicampeão espanhol. Paramos no Rayo Vallecano, velho. Rayo Vallecano. Aqui não tem reset, mano. Aqui não tem reset. 3-0 pros caras. O ataque não funciona. As bolas deles muito difíceis. Um gol ali, o Gera poderia ter pego, cara. Mas pegou no contrapé. Aí pra voltar é complicado demais. Até se ficasse 0-0 também. Ô, mano, olha só. Atlético de Madrid e Barcelona, velho. Era o último jogo. Ficou 2-2, tu tá me tirando, moleque. Se a gente empatasse o jogo, seríamos campeões. Se o time soubesse disso, talvez não teria dado mole. 81 pontos pro Real, 82 pro Barcelona. Terceiro lugar aí, mano. Não tem reset, não tem mesmo. Agora é a final da UEFA Champions League e será no próximo episódio a final com 15 minutos de duração pra ter muita emoção e vai ser só a final mesmo, cara. Pode ser um vídeo curto ou pode ser um vídeo gigante, dependendo do que acontecer. Tivemos aí na seleção, olha só, ninguém, mano, no campeonato. Ninguém. Só porque a gente não foi campeão, não tem um jogador sequer, nem o Getúlio Ramos. Tamo junto e até o próximo vídeo com a decisão da UEFA Champions League.